a nossa herança, Jesus.
Descendo o céu e vindo ao mundo traz.
teu fogo em nós, Senhor. Vem com teu fogo em nós, Senhor. Eu te amo, te amo, te amo mais. Vem com teu fogo em meu coração, Santo Espírito.
porque tu nos amaste primeiro. Aqui e em nosso coração, toma direção, Deus, fogo consumidor, sem impedimentos, vem face a face, Senhor.
nações da terra. Com as suas próprias palavras, comece a orar. Que o rio de glória do Espírito Santo seja liberado de norte a sul, leste a oeste, em cada estado da nossa nação. Cada um, jovens, pequenos, crianças, adolescentes, que todos sejam cheios do Espírito Santo. Que haja um fluir do Espírito de glória, do Espírito Santo de Deus, pelas ruas das nossas cidades. Que a igreja seja resposta às nações. Que a igreja brasileira seja resposta às nações. Seja resposta às nações. Seja resposta às nações. Que há de vir, Santo.
quando olham para ti, Senhor. O que será que os detém em tua presença, clamando o santo? O que será que os anjos clamando, digno que seja na terra assim como é nos céus, que o temor do teu nome venha sobre nós, que a tua beleza nos encha o olhar, movendo os nossos corações em adoração.